Muito boa tarde, estamos começando o Radar desta quarta-feira ao vivo dos estúdios da TVE para mais de 7 milhões de pessoas em todo o estado do Rio Grande do Sul. No programa de hoje, quem faz um som ao vivo é a banda Expressão Verbal. O grupo é de Cachoeirinha, mistura vários estilos musicais em busca de uma sonoridade própria. E também no programa de hoje vamos conversar com a Clarice Silva e a Marisa Travassos, que são bailarinas que fazem parte do elenco do musical As Canções Que Você Dançou Pra Mim, espetáculo carioca baseado nas músicas de Roberto Carlos e faz parte da programação do Porto Alegre em Cena deste ano. E a gente começa o Radar desta quarta-feira com a sonzeira da rapaziada da Expressão Verbal. Vamos de som, pessoal! Verbal, Cachoeirinha, tem voz ativa. Passa o tempo, voa e a vida roda em um segundo. Pois cada momento da vida da gente é um fruto de coisas boas. E se fatos da vida da gente são fatos da vida inevitáveis, pois o homem consome seu tempo com coisas fúteis e até banais. Cada dia a vida nos mostra o quanto somos pequenos, pequenos nesse mundo tão doente e inocente. A cada dia a vida nos mostra o quanto somos pequenos, pequenos nesse mundo tão doente e inocente. Pois o tempo nos corrói e ao mesmo tempo ele nos sufoca, trazendo de volta as guerras, trazendo de volta as mortes. Pois o tempo do mundo está em contagem regressiva e a dor no peito que o tempo já previa. Pois o tempo nos corrói e ao mesmo tempo ele nos sufoca, trazendo de volta as guerras, trazendo de volta as mortes. Pois o tempo do mundo está em contagem regressiva e a dor no peito que o tempo já previa. Cada dia a vida nos mostra o quanto somos pequenos, pequenos nesse mundo tão doente e inocente. A cada dia a vida nos mostra o quanto somos pequenos, pequenos nesse mundo tão doente e inocente. Contagem regressiva. Contagem regressiva, malandragem. Vamos preservar, senão o mundo pode acabar. Contagem regressiva. O Teatro Porto Alegre em Cena prossegue até o dia 23 de setembro com atrações nacionais e internacionais de teatro, música e dança. Na dança, um dos destaques é a montagem As Canções Que Você Dançou Para Mim, do Rio de Janeiro. O espetáculo da Focus Companhia separou aí 72 canções do rei Roberto Carlos. Eu converso agora com duas bailarinas que fazem parte do espetáculo. A Clarice está aqui do meu lado, tudo bem? Olá, tudo bem. E a Marisa, tudo bem, Marisa? Tudo bem. São 72 canções, né? Qual unidade que tem na dança para compor junto com essas 72 canções do Roberto Carlos? A unidade vem do, acho que do convívio, né? Somos bailarinos que trabalhamos juntos já há muitos anos, então a gente tem uma pesquisa de duos, uma linguagem coreográfica do Alex Neural, que já tem uma história. E a unidade dos 72 trechos é a brincadeira que a gente faz de uma palavra que puxa a outra. Então, é por aí. E são músicas de diferentes épocas, né, do Roberto Carlos. Vocês levaram isso em consideração também, na parte da coreografia?
Não nas partes da coreografia especificamente. Na verdade, a gente usa músicas de 4 décadas da criação do Roberto Carlos, desde a década de 60 até a década de 90. E a gente levou em conta o visagismo e o figurino do espetáculo em relação a isso. Então, são 4 casais em cena. Cada casal está vestido com figurino de uma década específica. Mas não na coreografia. Na coreografia, a gente não faz essa divisão. E vocês têm a participação do público, né? Como é que funciona isso quando vocês chegam perto das pessoas? Porque o Roberto Carlos tem músicas que marcou gerações, marcou vidas de pessoas, né? Já apareceram aí histórias de pessoas que de repente, ouviram uma música, se emocionaram, vocês chegaram perto e a pessoa chegou a comentar alguma coisa? É sempre uma surpresa muito agradável tá próximo do público. Em geral, as pessoas se emocionam, em geral, a gente consegue ver uma junção do que a gente acredita ser o poder do nosso trabalho, que é da dança, com o efeito do Roberto Carlos na vida das pessoas. Todas essas gerações são avós, são mães, são filhos, que são marcados pelo romantismo das músicas dele. Então, dá para sentir isso bem de pertinho. Fora a dança, vocês têm um acessório que são cadeiras, né? Cadeiras transparentes. O que, que envolve na coreografia essas cadeiras? Nossa, envolve o tempo inteiro a coreografia. Na verdade, a coreografia ela é mapeada pelo movimento das cadeiras em cena do início ao final do espetáculo. Assim, a gente usa muito, a gente faz algumas coreografias que a gente realmente está sentado nas cadeiras. Em outros momentos, ela cria um ambiente da cena. Assim. E quais foram os estilos de dança que vocês usaram para essa coreografia? Olha, nós somos uma companhia de dança contemporânea. Dança contemporânea, ela às vezes é um pouco mais difícil para o público entender o que é dança contemporânea, porque ela não corresponde a uma técnica, como o balé clássico. Então, cada um tem uma formação específica, né? Então, por isso que eu te falei dos anos de junção dos bailarinos, desses bailarinos dançando juntos, mas temos balé clássico na formação de alguns, temos jazz na formação de outros, até sapateado a gente tem na formação dos bailarinos. É uma mistura. E esse grupo já trabalhava com o Alex? Você já desenvolvia outros trabalhos com ele? Sim, na verdade esse grupo ele já existe, mais ou menos, ele já existe desde 97, mas como companhia profissional no formato dela atual, mais ou menos desde 2004, e a gente já passou por diversas montagens de espetáculo no decorrer desse período. Então, a gente já teve vários espetáculos com essa mesma quantidade de tempo, assim. A gente teve agora o último espetáculo nosso, é o Dente de Leite, que é depois do Roberto Carlos. E a gente já teve o Ímpar, a gente já teve o B612, o Quase Uma, que foi o primeiro desse período, e outros espetáculos curtos. Então, a gente já tem um repertório bastante longo na companhia. Porto Alegre de Sena tem muitos espetáculos de teatro, tem alguns musicais também, tem shows, né? E vocês estão trazendo um musical. Como é que tem sido a recepção do público gaúcho para o musical dentro desse festival? Tem uma característica mais de teatro mesmo. Olha, a estreia foi ótima. Temos mais uma, né, dessa vida longa que o espetáculo está tendo. Já são mais de 130 apresentações. Aqui em Porto Alegre continua caloroso, continua com uma recepção ótima. E é uma mistura de um público que é especializado com também pessoas que a gente sente que são da cidade, que aguardam o evento para estar no teatro. É uma característica do festival também, né? É um prazer dançar para a plateia não especializada também. Poder ter isso também. É sinal que o festival está cumprindo seu papel de formar plateia. Quero agradecer a presença de vocês aqui no Radar. E legal que vocês vieram em Porto Alegre mostrar esse espetáculo. Tem mais apresentações ainda por aí, né? Temos uma agenda aí pela frente. Obrigado. Esqueça se ele não te ama. Esqueça se ele não te quer. Nesta quarta-feira, a gente está recebendo aqui no estúdio do Radar a banda Expressão Verbal. A gente faz um breve intervalo e já voltamos com mais radar, com mais banda, com mais som. Não sai daí! Se o tempo vai, a vida roda em um segundo, pois cada momento da vida da gente é um fruto de coisas boas. E se fatos da vida da gente são fatos da vida inevitáveis, pois